Hello, guys! E aí, como que vocês estão? Vocês estão bem? Eu tô bem demais, graças a Deus. Meu nome é Eliana e eu sou a dona do brechó. E eu tô aqui hoje pra falar com vocês sobre precificação. Precificação, a dúvida de toda brechonista quando está iniciando e até mesmo aquelas que já são veteranas. A precificação, ela pode te levar ao sucesso, mas também pode te levar ao fundo do poço. A precificação, ela não pode ser tão alta a ponto do seu cliente desistir de comprar, mas também não pode ser tão baixa a ponto de você afundar com as suas finanças e tudo. A ponto de você falir antes mesmo de começar. Muita gente pensa: eu ganhei as peças. Eu posso vender a R$ 1? Bom, vamos analisar aqui. Vamos juntar colocar os pingos nos is de uma vez por todas. De uma vez por todas, porque eu não aguento mais essa pergunta e eu não aguento mais falar a mesma coisa, que todo dia é a mesma coisa. Pausa para tomar um café no copo de massa de tomate. Ai, você quer? Escuta só uma coisa, gente. Presta bem atenção. Você ganhou a peça, tá? Você ganhou. Mas a pergunta que eu tenho a fazer para você é: você lavou a peça? Lavou? Ok. Lavou. Você passou a peça? Passou. Você teve tempo, tirou um tempo para você poder expor a sua peça nas araras para vender? Tirou um tempo para expor as peças na arara para vender. Essa peça, olhando tudo que você fez, o sabão que você gastou, a água, a luz, o seu tempo, essa peça saiu de graça para você? Mesmo você tendo ganhado essa peça? Ou me diz aí se você tem gato na sua casa, gato de água e gato de luz. Me fala a verdade. Não me esconda verdades. Comenta aqui pra mim. Eu tenho gato de água e luz na minha casa. Saiba de uma coisa, que isso é crime. Gato de água e gato de luz é ilegal. Se você quer crescer como um empresário, começa a fazer as coisas da forma correta que precisam ser feitas. E o sabão? Como é que você fez esse sabão? Porque eu, pelo que eu sei, porque minha mãe faz um sabão maravilhoso para lavar roupa, para lavar louça. E pelo que eu sei, mesmo ela reaproveitando o óleo de cozinha, ela tem que comprar e pagar pela soda que ela usou e pelo álcool que ela colocou lá no sabão dela e o bicarbonato, que ela faz um monte de tipo de sabão, gente. Eu só sei que ela sempre gasta alguma coisa, que não é de graça, não. E eu quero saber. Eu quero saber se você, como é que você faz para arranjar esse sabão? Você ganha esse sabão? Se você ganha, glórias a Deus por isso! Ô, glória! Mas agora, se você compra, essa peça não tá saindo de graça. E se você tem gato de água e gato de luz, sinto lhe informar que você está trabalhando na ilegalidade. E a prosperidade é uma prosperidade falsa que está chegando para você. Que breve pode ser que as coisas não dê certo mais para você, porque você está trabalhando na ilegalidade. Mas vamos lá, vamos continuar aqui com o assunto precificação. Então, concluímos aqui nessa primeira parte que a peça mesmo que você ganhou, ela não saiu de graça, porque você teve os gastos fixos com a peça. O que é gasto fixo? Aquilo que você tem que gastar todo mês, porque se você não gastar com aquilo todo mês, o seu negócio não funciona. O que é os gastos fixos? São aluguel, água, luz, telefone, internet. Tá? E os gastos variáveis? O que são os gastos variáveis? É o pagamento do fornecedor, é o material de limpeza que você gastou aquele mês,
É o material de escritório que você gastou pro seu brechó, pra sua loja. E outras coisinhas mais. É aqueles gastos que esse mês pode ser menos, mas no próximo mês pode ser mais. Ou vice-versa. É difícil de entender? Fala pra mim se tá difícil de entender. Porque eu já tô por conta. Nem o café tá me acalmando mais. E café é calmante, por acaso? Não, não é calmante. Mas vamos lá. Vamos seguindo aqui. Gente, existe um método para você precificar peças. Peças de produtos novos. Por que que essa regra de produtos novos não necessariamente, necessariamente, abre aí um parêntese. Uma aspa, né? Abre aspas. Não é parêntese, não. Aspas. Por que que essas regras não funcionam para o produto usado? Digamos, roupas de brechó, calçados, bolsas. Porque o produto de brechó, ele não vem de fábrica, ele vem de alguém que já usou antes e chegou até você. Então, automaticamente, esse produto, ou ele tá sujo e você precisa gastar com lavanderia. A lavanderia que eu falo, gente, não leva ao pé da letra. A lavanderia que eu falo é a lavanderia da sua casa mesmo. Não é aquela lavanderia que você vai pagar. Tem gente que paga, tá? Eu mesmo prefiro lavar minhas coisas, que eu acho que sai mais em conta e a roupa fica do lado do meu jeito, com meu cheiro, com meu jeito. Então, o produto que ele é usado, você precisa gastar com lavanderia, você precisa gastar com costureira, com reparos, tá? E já o produto novo que vem da fábrica, você não tem esses gastos. É só você tirar lá, você vai lá, faz a compra, você vai, compra o produto e tal. E depois você coloca para vender na sua loja. Já o produto usado já é mais complexo, porque você tem que fazer toda a curadoria antes. Não tem como você só pegar e colocar. Mesmo sendo de um fornecedor que já entrega limpinho, porque mesmo assim, às vezes no caminho suja, às vezes no caminho solta um zíper, dá um furadinho, acontece alguma coisa e você tem que fazer esses reparos. E isso tudo é dinheiro envolvido. Se você não precificar direitinho, vai dar ruim, vai dar ruim, vai dar ruim, entendeu? Vai dar ruim. É simples. Não tem segredo, não tem mistério. Ah, mas o brechó da fulana coloca a peça R$ 1 da fulana. Eu tô falando da fulana, eu tô falando do seu. Tô falando do meu. Agora fica indo em conversa dos outros, olhando o que que os outros tá fazendo, que você vai se afundar. Porque você não sabe quais os gastos fixos e variáveis da fulana que vende a R$ 1. Você não sabe. Eu tô falando do seu gasto e do meu gasto aqui, agora nesse momento. Entendeu? O importante é estudar e saber precificar. Analise se a peça está em bom estado. Se ela tem furo, se ela tem rasgo, se está desbotada ou não, avalie a marca, até o tamanho. Você precisa entender do tamanho da peça, que tem alguns tamanhos que são raridades de chegar num brechó, então você não pode vender a qualquer preço. Porque senão, o que que vai acontecer? Se vender muito, muito, muito o preço lá embaixo, vai haver uma demanda muito grande de saída de peças e daqui a pouco você está sem insumo para poder trabalhar. Você tá achando que eu tô brincando? Não. Os garimpos hoje já estão ficando defasados já. Quando você chega no garimpo, não tem tanta coisa mais igual tinha antigamente, porque é muita gente procurando as mesmas coisas que você está procurando. Então aprenda a precificar. E como que eu precifico? Como? Como que eu vou precificar uma peça? Gente, tem uma ferramenta de graça. De graça. Você só vai pagar a sua internet, né? Seja ela da dos móveis ou seja do Wi-Fi. Chamada Google. Eu chamo ele de tio Google porque ele, tipo assim, é aquele tiozão, sabe? Que sempre tá com a gente, precisa de alguma coisa. Eu falo assim, é tio.
Me ajuda com essa aqui, o tio sabe de tudo? É o tio Google sabe de tudo. Tá com dúvida, não conhece? Ai, mas eu não conheço essa marca. Gente, eu também tenho marca que eu nunca ouvi nem falar. E é marca de excelente qualidade, e eu nunca nem ouvi falar. Não conhece a marca? Pesquisa no tio Google, vê quanto que é o valor de uma peça nova, vê o valor de uma peça usada e faz uma média ali de acordo com a sua realidade. Agora não se baseia no que o fulano tá fazendo no outro brechó e vai copiando. Seja original no mínimo, entendeu? Original, originalidade, criatividade. E outra coisa que eu vou falar aqui, o cliente nem sempre tá querendo saber de preço, não, nem sempre. Ah, mas no aqui nos brechós de todo mundo vende a tanto. De todo mundo, mas você não é todo mundo. Sua mãe já falava isso, sua avó já falava isso, e agora eu estou falando. Você não é todo mundo. Você vai precificar a sua peça de acordo com o seu brechó, o seu negócio. Cada brechó tem um gasto diferente do outro. Não são todos iguais. Não são. Se engana. Tem gente que não paga internet. Tem gente que não paga água nem luz porque tem gato. E você, tem gato? Gente, eu tô cismada que esse povo tem gato de água e luz em casa. Tô cismada, eu tô cismada e nada tira isso da minha cabeça. Mas avalia, analisa, analise-se a si mesmo. Como diz lá em Coríntios, a palavra da Santa Ceia, né? Analise, pois o homem a si mesmo. E assim. Então, coma desse pão e beba desse cálice. Não, mas assim, gente, é igual tá falando lá em Coríntios. Se analise, se autoanalise, se autoanalise o seu negócio. O que que você tá gastando? Ah, mas eu não posso vender roupa cara. Então, compra produtos mais em conta para você poder vender e precificar da forma correta. Porque se você comprar um produto caro, você vai ter que vender caro. É a lógica. Se você comprar um produto barato, você vai poder precificar com preço mais em conta e assim pronto, todo mundo sai feliz. Você sai lucrando, seu cliente sai ganhando e todo mundo sai sorrindo. Entendeu? É assim que funciona. Depois eu vou fazer um outro vídeo falando sobre precificação mais a fundo, tá? Mas hoje foi só assim, um tapa na orelha para ver se você acorda para a vida, para a realidade. Porque se você ficar vendendo produto abaixo demais, uma hora a casa cai, você não aguenta, você desanima com o seu negócio, porque você não vai ver dinheiro entrar. Você só vai ver dinheiro sair. Entendeu? A gente colocando o produto no valor correto, a gente já passa perto. Imagine precificando errado. É, o negócio é feio. É sério. Então é isso, gente. Me aguardem para mais dicas. E olha, se você ainda não é inscrito nesse canal, se inscreva, tá? Que aí eu fico mais calma, eu venho mais light no outro vídeo, tá? Agora, se você não me segue no Instagram, começa a seguir. É arroba a dona do brechó oficial. Mudei o nome, né? Antes era outro nome. Nem vou falar porque senão vocês vão se confundir. É arroba brechó. É arroba a dona do brechó oficial, tá? Me segue lá no Instagram, se inscreva nesse canal e ativa o sininho para receber todas as notificações. E não adianta falar que gosta dos meus vídeos se você não dá like. Porque eu só vou acreditar que você gosta dos meus vídeos se você sentar o dedo no like. Então eu te aguardo pro próximo vídeo. Um beijo, fica com Deus.